com Jesus. A renúncia será um privilégio para você. O sofrimento glorificará a sua vida. A prova dilatará seus poderes. E o trabalho constituirá título de confiança em seu caminho. O sacrifício sublimará seus impulsos. A enfermidade do corpo será remédio. Remédio salutar para sua alma. A calúnia lhe honrará a tarefa. A perseguição será motivo para que você abençoe a muitos. A angústia purificará as suas esperanças. E o mal convocará seu espírito à prática do bem. O ódio desafiará o coração aos testemunhos de amor. A terra, com seus contrastes e renovações incessantes, representará a bendita escola de aprimoramento individual, em cujas lições purificadoras deixará você o egoísmo para sempre esmagado. Esse trecho foi tirado do livro Agenda Cristã, uma psicografia de Chico Xavier, por Emmanuel. Sim, meu irmão, nós vamos fazendo a nossa parte. É aquilo que, né, aquilo que é teu, aquilo que é meu, é intransferível. Então, não requer discussão. Continua a fazer a sua semeadura, é assim que eu faço também. Não pense vocês que é fácil. Não, não é. Mas também não é difícil. Porque a obra parece que é nossa, a voz é nossa. Mas a obra é do céu. É do Senhor. É do Senhor que está conosco o tempo todo. Principalmente quando estamos unidos e reunidos em pró a melhoria do outro, em pró a felicidade alheia, em pró em falar assim para você, e você que está triste, amuado, chateado, que fez tudo certo e ainda assim recebeu uma punhalada, uma seta inflamada. Calma, você não está sozinho. Deixa Jesus sarar suas chagas. Deixa a gente puxar essa seta e cuidar do seu ferimento com muito amor e carinho, com as palavras que balsamificam as dores, com o sopro da verdade, do amor que não acaba em 6 meses nem em 2 anos, porque ele é muito mais forte do que qualquer paixão. Ele é visceral, ele não vem de fora para dentro, ele já habita em você e entra no outro em consonância, como um alimento, como um passarinho que vai à caça para os seus pequenininhos, seus bichinhos, seus pintinhos, seus pássaros pequenos que ainda não sabem voar para caçar e nem para se alimentar. E aí seus pais saem, a mamãe sai e traz no seu bico, no seu papo, a comidinha, a minhoquinha para alimentá-los. Até o dia que ela vai tirando do seu ninho os gravetos e impulsionando com sua cabecinha e seu biquinho para que aquele passarinho possa voar plenamente, possa voar com as suas próprias asas. E é para isso que a gente está aqui, para renovar, para dizer, ei, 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 nada disso, chega de sofrimento, levanta a cabeça, dá a volta por cima, para de se culpar, para, não vale a pena, errou, levanta, sacode a poeira, dá a volta por cima, como diz a música, toma um banho, relaxa, começa de novo e lembre-se, só erra quem tenta, quem sai do comodismo e faz algo por si. Isso é importante. Isso é maior do que qualquer coisa no mundo. A comunicação, seja ela verbal ou não. Ou seja, às vezes a voz é calada, mas nossos olhos podem abençoar. Você pode sorrir com os olhos. Você pode falar com um gesto de cabeça. Você pode tocar
fazer menção com a sua mente, elevando o pensamento, vibrando por aquele ente querido, ainda que esteja a distâncias. É só quebrarmos dentro de nós aquela muralha que muitas vezes nos impede o entendimento. Muralha essas, muitas vezes necessárias de serem por nós também erguidas para impedir que o outro te traga o tormento. Tudo depende do ângulo, tudo depende do momento. Permita-se ser amado, permita-se ser cuidado. E o resto, por Deus, será acrescentado. Até amanhã, com muito amor. Graças a Deus.